essa Pepper Clark, a corajosa gambá da Little Last Pet Shop. Na verdade, eu sou uma estrela, quer dizer, mais como uma comediante. Sempre rápida com uma piada. Não se surpreenda ao encontrar Pepper fazendo suas experiências com sapatos cheios de pudim ou galinhas de borracha a qualquer momento. Acho que encontrei uma nova brincadeira. Pepper pode ser um pouco ousada e impetuosa e parecer um pouco grosseira. Mas ela está sempre pronta com uma piada e um sorriso para animar os seus amigos. Ria em voz alta com a Pepper e seus amigos da Little Last Pet Shop. Para saber mais sobre os pets da Little Last Pet Shop, acesse littlelastpetshop.com.